Dessa vez aqui mais um vídeo de subscrever no canal. Se vocês gostam dessa série, não esqueça de dar aquele like no vídeo, se inscrever no canal, é só se inscrever para ver os vídeos não. E não esqueça de dar aquele seu like maroto. Então bora pro vídeo. Vai aí. Galera, hoje vamos atrás de lá para fazer o portal do Ned e etc. E também a gente vai fazer a mesma coisa também. Então bora aqui na nossa casa pegar ferro pra fazer bastante balde e dois ferros. Ferro aqui. Agora vamos fazer 3 baldes, pelo menos. Ó, 1, 2, 3. 3 baldes é muito suficiente. E agora vamos pegar água ali do poço. Que não vai faltar. É que não vai faltar nada. 3. 4, cadê? Encheu todos. É mesmo que tinha dentro. Vamos procurar. Vamos lá pra esse lado aqui. Vamos lá. Já tem lava ali. Já tem lava ali. Eu pensava que ia ser tão difícil achar lava, mas já tem lava ali. Aqui também, ó. Deixa eu ver aqui. Assim, ó. Pronto, a gente vai pegar de ponto. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A gente só vai pegar de 14. Eu me quebrar. Quando eu pegar 14, eu volto. Então, galera, aqui eu peguei 14, que já é o suficiente. Olha, já tem um jeito ali. A gente também vai fazer alguns detalhes ali, que é pra... Deixa eu ter saúde de volta no meio. Ó, pronto. Agora vamos pegar, vamos fazer um risqueiro pra ver se eu tenho cascalho, porque é a única coisa que eu acho que eu não tenho. Vamos ver aqui. Não. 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 Deixa eu ver se eu tenho cascalho no meu inventário. Não acredito que eu vou ter que fazer isso. Então, né, eu consegui fazer o risqueiro. E os baldes, eles estão aqui. Olha, agora sabe o que vamos fazer? Tantantã. Cadê? Nossa, velho, cadê isso? É, deixa assim, vamos acender o portal do Nether. Que é uma coisa mais importante, que é outra conquista. Cadê? Ah, tá ali. Vamos lá, meu Deus. Ó, vamos ligar o portal. Entra dentro do portal. Peraí, eu não tô pronto ainda. Daqui a pouco eu ajeito essa bota aqui. Vamos lá. Pé na minha mão. Isso. Ai, tô tonto. Nossa, velho, pensei que eu ia cair. Ah, sim, pensei que tinha esquecido a minha picareta. Então vamos pegar esses quartos. Pega todos esses quartos.
Ai, quem me acertou? Esse guest foi. Entra dentro. É coisa, já entendi. Galera, a gente não veio preparado. A gente só precisa de um arco. Com chama. É aquele ordinário. Opa, até que enfim. Ó, vamos indo pra cá. Quero achar aquele bloco novo perto da lava. Vamos ver se a gente acha o bloco do fungo do Nether. Que é isso? Vamos pular. Vamos pular. Vamos pular. Olha. Lava. Pera aí. Pronto, galera. Voltei aqui. Eu quase morri, como vocês viram. Eu aproveitei e fiz esse caminho aqui. Eu gastei todos os meus blocos aqui. Deixa eu comer aqui. Pra recuperar minha vida. Ó, vamos descer pra ali. Tô com medo de cair de novo. Pronto. Eba, galera. Achamos esse bloco. Cuidado que a gente leva dano. Ó, pô, tinha aqui embaixo. Pega tudo. Vamos lá. Vamos ver se pode dar uns 2 packs ou mais. Vamos pegar tudo. Porque no shift, ó, galera, a gente tem que ficar aqui porque esse bloco dá muito dano. Mas se você não tiver com nenhum equipamento de como diamante, ferro ou ouro, ou diamante, você morre em 2 hits aqui nesse bloco. Esse daí é o bloco mais melhor que adicionaram nessa atualização. Vão tudo. Quais são? E 55 da manhã. Isso daí é bom, né? Porque eu adoro gravar muito tarde. Hoje vai ter mais 2 vídeos, se eu não me engano. Vai dar 4 horas da manhã. Vamos lá. Quando eu pegar tudo, eu volto. Ponto, galera. Peguei tudo. Foi 3 packs e 7. E agora vamos voltar. Deixa eu ver se a gente... Ah, deixa aqueles, né? Daqui a pouco a gente pega. Vamos lá. Subindo, subindo. Subindo. Voltei, então. Vamos pra casa. Seguro na minha mão. Ai, tô tonto. Voltei. Ai. E está de noite, é um perigo bem grande. Por enquanto não tem nada na nossa vida, então vamos dormir. Eu vou até mostrar a você qual modo a gente está sendo pacífico. Ó, a gente, galera, não estamos no pacífico. Ó, a gente está no modo difícil. Ó, a gente está no mundo difícil, então vamos dormir. Vamos esperar o dia amanhecer. Já amanheceu. Esses blocos eu não vou precisar por enquanto. Um bloco de magma. Ó, oh, galera. Deixa eu tirar meu equipamento de diamante pra ver quanto. Olha. Minha armadura tá quase. Olha. Falando. Não gasta tanto hit, né? Esse bloco. Reba. Vamos colocar ele aqui. Que a gente não precisa. Ó. Vamos comer. Vamos colocar nossa armadura de volta. Ó, vamos pescar, que aqui tem uma vara de pescar. E quando pescar alguma coisa boa, eu volto. Eu volto quando pescar algum livro ou outra. Galera, daqui a 2 anos pescamos alguma coisa das boas. Ó, quer que eu pule? Eu peguei, ó. Vamos ver os livros. Eficiente. Olha, galera.
Eu tenho muita sorte. Eu pesquei alguns peixes, mas eu não quis. Eu peguei e joguei na lava, olha. Aspecto fogo. Para nossa espada. Eficiência 1. É? Infinidade 1. Toque su é bom. Eficiência e chama 1. É muito bom. Vamos lá para nossa casa. Nossa, velho, eu tenho muita sorte. Até consegui um arco. Não vou atirar agora. Ó, vamos lá. É bom porque a gente tá quase encantando os nossos itens. Então a gente vai ficar Fudima encantado. Que é uma coisa bem boa. Que é ficar Fudima encantado. Vai. Eita, cai aqui se querer. Abre a porta. Então, ó, vamos melhorar. Daqui é pra quê? Aspecto fogo é pra espada. Então vou colocar a espada aqui. O negócio aqui. E agora conseguimos nossa espada. E agora, ó, machado não tem pra nada. Ó. Eu vou cortar quando eu encantar tudo. E já volto. Galera, esses encantamentos são muito bons. Porque ó, quando eu bati nos mobs, sai a carne assada e é mais fácil. Ó. E é bom que tem toque suave e eficiência. Então... esse é o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, dá aquele like no vídeo e se inscreva no canal. Olha, eu vou dar um conselho a vocês. Pesque, que é sempre bom. Então, até o próximo vídeo. Falou!